Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Meu nome é Victor Nunes e sejam bem-vindos a mais uma videoaula aqui no nosso canal. E como a gente falou no primeiro vídeo sobre a geopolítica da América Latina, essa é a parte 2, que a gente vai tratar de outros temas, seguindo em diante com o que a gente falou na parte 1. Então, para que você possa compreender melhor a geopolítica latina, é melhor que você veja o primeiro vídeo para depois assistir esse, para que fique tudo completo, bem encaixado e que você possa entender tudo. Então, de primeira mão, hoje, o primeiro tópico que a gente vai falar, relacionado à América Latina, né, vai ser a agropecuária e a mineração, que são duas atividades econômicas essenciais desde o início da América Latina, da formação dos países desse continente. No, na regionalização histórico-cultural, que eu também expliquei no primeiro vídeo, e que a agropecuária atualmente ela representa no mundo inteiro 14% dela está na América Latina, que, como eu falei no primeiro vídeo, ia do México até o sul do Chile, com exceção de alguns países, por exemplo, a própria Guiana e o Suriname, que falou inglês e, consequentemente, o holandês, línguas que não são latinas. E que por causa disso, dentre outros fatores históricos, não estão relacionados à América Latina diretamente, mas que têm umas proporções semelhantes aos outros países que estão relacionados, por exemplo, à agropecuária. E que 14% das atividades da agropecuária estão concentradas na América Latina e o resto espalhado pelo mundo, né? Mas 14% bem representativo. Da agropecuária, várias atividades desenvolvidas dentro desse sistema estão na América Latina, um ponto bem importante. Ou seja, tem uma representativa bem significante na economia dos países latinos. Por exemplo, o próprio Brasil, até que a gente vai conhecendo, né, a comercialização desde a interiorização, a partir da pecuária no Nordeste, dentre outros fatores que traz o Brasil e a América Latina como um histórico de uma ruralização, né? Ou seja, países agrários, uma representatividade bem tanto histórica como atual, desde o passado até hoje. A agropecuária é bem importante dentro do conceito desses países, por exemplo, o Brasil. E o outro fator, a mineração. Como a gente poder falar de exemplos, por exemplo, o Chile é o maior produtor de cobre. O Brasil também é o segundo maior produtor de grafite e também o segundo maior reservatório de elementos, terras raras, que a gente chama diferente, vários minérios, né, que são bem utilizados na exportação afora. E também juntos, Chile, Argentina e Bolívia formam o Triângulo do Lácteo, que 65% dos reservatórios de lácteo estão nesses três países juntos do mundo inteiro. E a partir dessa comercialização desses minérios que vão para o exterior, também tem uma renda significativa no PIB dos países latino-americanos. E que juntando tudo isso, a agropecuária e a mineração, é constante ainda a renda presente dessas duas atividades, dessas três atividades, aliás, que rendem um PIB significativo, que, por exemplo, aqui no Brasil, em 2021, o que não acontecia há décadas, aconteceu de que a pecuária, somado da agricultura e a mineração, renderam significativamente mais do que a manufatura, que a gente vai falar até depois, dentro do conceito da industrialização tardia. Como segundo ponto, a gente já falou da agropecuária e também da mineração. Segundo ponto, a concentração latifundiária e os conflitos, os problemas causados pela sua concentração. Então, de primeira mão, os latifúndios são vastas e grandes proporções de terras que lá no início, até desde a da colonização, por exemplo, do Brasil, que essas grandes e vastas terras foram concentradas, foram destinadas à monocultura, por exemplo, do açúcar, e que também, consequentemente, no café, e que por só uma pessoa, ou pequenas pessoas, né, poucas pessoas, tiverem acesso a essas terras. Por exemplo, os donatários, quando eles tinham posse dessas terras, muitas pessoas tinham que procurar outras oportunidades de vida. Até porque a economia do país estava baseada no que acontecia dentro do latifúndio, e isso acabou desenvolvendo outras atividades econômicas, mas que, fora parte, a monocultura foi essencial para essa concentração de vastas terras
na mão de poucas pessoas. E os conflitos gerados a partir disso causaram, respectivamente, vários problemas. Como eu acabei de citar, pessoas tiveram que migrar, por exemplo, para cidades em busca de oportunidades de vida, já que no meio rural poucas pessoas tinham controle de vastas terras. Também, entre outros fatores, a grande exploração que esses latifúndios traziam acarretavam até na degradação de vários ambientes e também da população nativa, consequentemente, durante a colonização, já que poucas pessoas exploravam vastas terras, destruíam vários elementos naturais e também os nativos, que não tinham consciência e nem tinham a mínima ideia dessa exploração e da conscientização de que aquele latifúndio era propriedade de uma única pessoa, acabavam sendo expulsos de suas terras, e isso acabou acarretando, com o passar dos anos, até recentemente, vários conflitos, por exemplo, na região norte, ou seja, problemas socioambientais e econômicos também, e culturais para esses nativos, para a própria natureza, e por aí vai. Ou seja, há vários conflitos dentro do contexto da concentração latifundiária que está presente tanto no Brasil como na América Latina, que são países agrários, desde até mesmo da colonização de Portugal e Espanha, já que aqui eram colônias de exploração. Está aí um fator que é histórico, que está ligado com a concentração latifundiária e também a agropecuária e a mineração. Terceiro ponto, a industrialização tardia. Assim, de primeira mão, o que é industrialização tardia? Obviamente, a gente já trouxe até um vídeo no canal falando sobre a industrialização. Tardia vem de um ponto de que a Inglaterra, lá na Inglaterra, né, durante o século XVIII, foi a época que surgiu a indústria. Só que quase 100 anos depois que isso foi chegar na América Latina. Ou seja, bastante tempo, até porque os países daqui eram baseados em monocultura e atividades de agropecuária e da mineração, e não da manufatura, que só passou a vir quase 100 anos depois. O porquê da industrialização tardia? Existe uma diversidade, vários motivos para isso. O principal deles, obviamente, que eu já venho citando várias vezes, é que os países daqui eram agrários, já haviam essas atividades econômicas baseadas na agropecuária e também na mineração. Então não há necessidade de uma policultura, né, de várias atividades econômicas, mas que a partir da manufatura, quase 100 anos depois, que isso chega na América Latina e se expande definitivamente. E outro ponto bem interessante é que os países latino-americanos dependiam do exterior. Por exemplo, os Estados Unidos tinham uma dependência. Eles não produziam os produtos da manufatura, que acarretavam, por exemplo, o tecido, roupas, a automobilística, os carros. Tudo isso e boa parte dos recursos eram trazidos daqui para fora, e lá fora que se produzia esses produtos, até porque a América Latina ela é composta por países desenvolvidos e considerados produtos que os produtos que aqui exportavam só de matérias-primas. Então está aí um grande atraso, falta de investimentos e por aí vai, mas que hoje significativamente, ainda com a agropecuária, que tem grandes investimentos, por exemplo, de tecnologia, que vem a partir do agronegócio, e uma industrialização que, apesar de ter demorado bastante para acontecer, quando ela de fato acontece, quase 100 anos depois, né, como eu estava falando, a partir de acordos e tratados que os próprios países do exterior faziam com o Brasil e com os outros demais da América Latina, que os Estados Unidos, por exemplo, podiam auxiliar na industrialização da América Latina. Então, de fato, uma industrialização que veio quase 100 anos depois, uma industrialização tardia do nosso continente histórico-cultural a partir dessa regionalização. Quarto ponto para a gente falar, a integração nos planos políticos e econômicos. A América Latina, como eu havia falado, passou por investimentos internacionais que vinham dos Estados Unidos, outras potências econômicas que auxiliavam no desenvolvimento da industrialização e da economia dos países latino-americanos. Mas também é importante falar que os países dessa região, desse continente, também, apesar de não serem tão apaziguados, tão afetivos, seus laços, né? Mas havia, de fato, uma paz, que a gente vai até falar depois melhor, nos conflitos e tensões. Mas essa integração dos planos políticos e econômicos foi essencial, de que fato, para que esses países pudessem
além de manter uma paz relativa no continente, também poderiam se desenvolver. Então, essa integração, esses planos políticos e econômicos, devem ser vistos como um desenvolvimento a mais, ou seja, uma união, e não como a gente pode olhar em outros continentes, por exemplo, a Europa, que há uma divisão significativa nos blocos econômicos, e por aí vai, que acaba trazendo mais conflitos e tensões do que há na América Latina, que eu vou falar melhor depois. Mas que, dentre vários mercados econômicos internacionais que a gente pode falar, o Mercosul, que está associado a eles, né? No caso, é um deles, um desses planos, tanto econômicos como políticos, dentro do Mercosul, que surgiu lá na década de 90 com o Tratado de Assunção, que englobou inicialmente Brasil, Paraguai, Argentina e Uruguai, e mais tarde a Venezuela, só que ela acaba sendo afastada recentemente devido à ditadura de Nicolás Maduro, que a gente também vai falar nos conflitos e tensões, melhor sobre a Venezuela, tinha como grande objetivo quebrar as barreiras alfandegárias e facilitar a comercialização dos produtos entre a passada, essas fronteiras, com uma maior facilidade e assim gerando mais lucro e mais uma renda externa melhor para esses países, o Brasil, a Argentina, o Paraguai e o Uruguai. Mas claro, o Mercosul não é o único exemplo dessa integração, desse desenvolvimento, essa objetividade internacional de unir os países em blocos econômicos e por aí vai, a partir de laços afetivos e a união entre mais de um país dentro desse bloco, né? Então o Mercosul não é o único deles, há vários, por exemplo, na América Central também há, o México até, entretanto, tem também com os Estados Unidos e o Canadá, e por aí vai, e esse conjunto ele vai fortalecendo e desenvolvendo esses países latino-americanos a partir de tratados e acordos e também outros mercados, como o principal deles destacado, o Mercado Comum do Sul, que a gente falou sobre a Mercosul, entre Brasil, Argentina, Paraguai e Uruguai. E também é importante falar que a Bolívia está em processo de integração nesses planos políticos e econômicos da Mercosul. E para que a gente finalize o vídeo de hoje, bem rápido, sem enrolação, a gente finaliza com os conflitos e tensões como último ponto. Os conflitos e tensões, né, que é toda essa reivindicação de terras que a gente tem aqui na América Latina, que é causadora de vários conflitos, que estimulam o crime, por exemplo, de sequestro e tiroteios, assalto, que devido também acarreta na corrupção desses países da América Latina, que devido a tudo isso acabam tendo vários problemas internos, por exemplo, desde lá da época dos golpes de Estado, a instalação das primeiras ditaduras que praticamente comporam todo o continente, essas ditaduras, elas acabam acarretando alguns conflitos internos, mas que no exterior a gente vai ter mais ou menos 10 em cerca de o que é baseado e é relativo e reivindicado por esses países na América Latina. Então, desses 10, para o vídeo de hoje, eu vou estar destacando dois, os dois maiores, os dois mais principais, os dois mais falados e os dois mais destacados mundo afora e que dentro desse vídeo também, e vale a pena também mencionar mais um. Mas que quais são esses três, enfim, né? Como eu mencionei da Venezuela, ela tem um plano político dentro do seu estado, né, que até hoje vive uma ditadura recentemente a partir da instalação do Nicolás Maduro como um presidente, de fato, lá na Venezuela, e que acabou se vendo novamente a marca de uma reivindicação de terra que não se via há muito tempo, mas que vem lá desde 1966, que é quando a Venezuela reivindica parte do território da Guiana, que seria mais ou menos 70% de todo aquele país. Mais ou menos mais da metade, né? Que devido a elementos naturais que apresentam essas regiões, e também outro fator bem importante e crucial para que a gente possa entender essa disputa, que desde lá do início da colonização, espanhóis, franceses, ingleses, holandeses e portugueses já brigavam há muito tempo por essas terras das três Guianas. E que aí a gente parte dessa ideia, que foi o que se concluiu. Só que há reclamações por parte da Venezuela e antigamente dos espanhóis sobre terras das partes inglesas da Guiana.
e que isso acarreta em a passar do governo de Nicolás Maduro, novamente ele afetando, criando tensões e conflitos, consequentemente, entre essas duas nações que podem a qualquer momento explodir numa guerra, mas que é claro, obviamente, se isso de fato acontecer, seria algo inédito e que também, apesar de ser apoiado por países potentes como os Estados Unidos, Rússia e China, obviamente também isso, esses países poderiam até se envolver dentro dessa guerra e o que poderia acarretar numa guerra que seria mundial e que seria a partir só dessa pequena faixa de terra da Guiana que poderia se expandir para o globo inteiro e aí um caos total, mas que dentro do contexto da América Latina a gente tem a Venezuela e a Guiana como um ponto determinante em que a Venezuela reivindica mais ou menos 70% do território da Guiana, que é uma grande parte do país. 70%, né? 30% para chegar ao todo. E outro ponto importante, a gente vai se encontrar nessa faixa entre o Peru, a Bolívia e o Chile, que eu vou destacar mais uma vez. Lá no passado, na Guerra do Oceano Pacífico, ou só a Guerra do Pacífico, em que se envolve entre tensões, conflitos, de fato uma guerra no passado, entre Chile contra a Bolívia e o Peru. O Chile vence ao chegar em Lima e acaba anexando terras que seriam de Peru e Bolívia, e dentre elas, o que afeta essa mágoa, que reflete hoje, é que a Bolívia ela acaba perdendo a sua saída para o mar e hoje ela reivindica esses territórios, juntamente do Peru. Ou seja, tensões e conflitos novamente entre esses três países. E finalizando, eu já falei dois, qual é esse terceiro que eu mencionei que valia a pena mencionar, né? Qual seria ele? Desde lá no início da Guerra Fria, também no passado, cerca de 30, 40 anos atrás, mas que até hoje está presente, sim, grandes tensões entre Estados Unidos e Cuba, principalmente a partir da instalação do comunismo em Cuba, até porque os Estados Unidos, na época da Guerra Fria, que inclusive vai ter futuramente, provavelmente, um vídeo sobre a Guerra Fria, em que a partir da instalação de um governo comunista no nariz, praticamente, dos Estados Unidos e também na América Latina, seria algo horrível e bem intensificador, até porque muito bem a União Soviética poderia tirar proveito de Cuba. E assim como fez na possível guerra dos mísseis de Cuba, onde a partir que os Estados Unidos instala mísseis nucleares lá na Itália e na Turquia, que estão bem próximos a Moscou, a União Soviética responde colocando mísseis nucleares em Cuba, que poderiam muito facilmente chegar em Washington. E isso reflete até hoje. Apesar da queda da União Soviética, Cuba se mantém comunista e uma posição contrária aos Estados Unidos. Novamente, conflitos e tensões na América Latina, até porque o Caribe também está de junto, principalmente Cuba, que foi colonizada pela Espanha, é um país latino-americano, apesar de estar no Caribe. Então, feito o vídeo de hoje, a gente conheceu grande parte da geopolítica latina, mas como eu falo em vários pontos, né, sobre o nosso continente, o mundo, a história e a geografia, há bastante coisa para explorar e vale a pena também ir mundo afora e pesquisar muito mais sobre a geopolítica latina. Então espero que vocês tenham entendido tudo que eu falei no vídeo de hoje. Caso não, podem colocar nos comentários, também parabenizando o meu trabalho, deixando um like no vídeo, se inscrevendo no canal, até porque isso ajuda muito e também faz com que eu tenha mais dedicação e esforço para trazer mais vídeos aqui no canal e também para apoiar o canal fora parte de mim e também ao meu irmão Yusuke Vinícius. Então, um forte abraço e até a próxima.